Tô com essa motoca aí, uma Phase 150, tá com barulho no motor, né? Vou tá abrindo o motor dela para vocês poderem ter noção do que tá acontecendo. É uma moto aparentemente conservadona, né? Aí o cliente deu um vacilo, rodou com o olho baixo, ela tá assim, ó. Tá vendo aí? Tá com barulho excessivo, vou estar abrindo aí a parte superior do motor para estar conferindo o que aconteceu aí, se só foi pistão e anel. E vou estar fazendo a desmontagem aí. Detalhe, esse motor é o primeiro motor que eu tô abrindo aqui no estado do Pernambuco, né? É o primeiro motor de Phase 150 que eu tô abrindo, beleza? É um motor novo aí pra mim, até então aqui no nossa região não tem tanto dessa moto aqui. Mas vamos estar abrindo aí, com certeza é o mesmo projeto de outros motores, é só ter mais atenção e vamos acompanhar a desmontagem dessa máquina aí. Aí pessoal, moto limpo, pronto aí o motorzinho aí, ó, prontinho, né? Já foi feita a regulagem de válvulas, tá funcionando aí para você estar ouvindo. Daí o motor 100% silencioso. Primeira.